você me pergunta por que eu sou tão calado. Não falo de amor quase nada, nem fico sorrindo ao teu lado. Você pensa em mim toda hora, me come, me corre, me deixa. Talvez você não entenda, mas hoje eu vou lhe mostrar. Quantas pessoas for necessário, tá ok? Até o próximo vídeo.